Uma região movimentada, com grande fluxo de veículos e pessoas que passam apressadamente. Mas o assassinato de um jovem que morava na mesma região onde foi morto fez tudo isso desacelerar. A janela do carro estava aberta. Os tiros de revólver calibre 38 foram certeiros. Sequer atingiram os vidros ou qualquer outra parte do carro. Quem viu o crime acontecer tem medo de falar sobre o assunto. Era por volta de 6h30 da tarde, quando Murilo Oliveira Fonseca, de 29 anos, estava lanchando pela última vez aqui, nesse exato lugar onde estamos, na Avenida T13, no setor Bueno. Assim que ele terminou de comer o lanche, ele pagou e entrou no carro, mas ele não foi longe. Pouco mais aqui à frente, tem um semáforo, que naquele momento estava fechado. Ele então parou. Foi aí que apareceu um homem ainda não identificado pela polícia e disparou 4 vezes contra o Murilo. O corpo de bombeiros até esteve no local, mas o homem não resistiu e morreu no local. Segundo informações da polícia, ele tinha passagens por porte ilegal de arma de fogo e por tráfico de drogas. O trânsito ficou parcialmente interditado para que agentes da Delegacia de Homicídios e da Polícia Técnico-Científica trabalhassem para entender o que aconteceu no cruzamento das avenidas T13 com a S1, no setor Bueno, região considerada nobre na capital. Segundo informações de conhecidos do Murilo, ele já cumpriu pena no presídio de Iporá, mas saiu com o alvará de soltura em 2017. Familiares do Murilo vieram do interior de Goiás para identificar o corpo do rapaz no IML de Goiânia. Eles não quiseram gravar a entrevista, mas contaram que ficaram consternados quando receberam uma ligação com a notícia do assassinato do rapaz. Murilo será velado e enterrado em Goiânia.